Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, agora eu vou mostrar a Gélia aqui fazendo uma fogueira para o dia de São João. Já é quinta-feira, né? Dia 23. Então ele já está começando aqui a fazer a fogueira daqui de casa. Como já é tradição, né? Todo ano a gente faz aqui. Então vamos compartilhar aí com vocês. Primeiro mostrando aqui o dia como é que está. Tá chuvoso, ó. Já choveu, estiou. Aí Gélia já tá por aqui fazendo a fogueira, ó. Ele botou terra embaixo pra não forfar aí o piso. Aí tá botando a lenha por cima. Tem aqueles pau ainda pra colocar. Não é, Gélio? Olha como está ficando. Olha, hoje é quarta-feira. Mas já está antecipando, né? Amanhã. Já amanhã é um dia. Vamos já deixar pronto porque eu acho que ele vai cobrir, pegar essa lona aqui, cobrir. Porque como tá chovendo muito aí, não molha. Olha aqui, gente. Já está finalizando sua fogueira. Aliás, nossa fogueira de São João. Olha o esquema que ele fez aqui, ó. Botou essas lachinhas de lenha aqui abaixo, ó, para ficar melhor de pegar fogo quando for colocar, né? E olha só como está ficando. E o dia está assim. Oi pessoal, começando aqui esse vídeo. Hoje, pessoal, é véspera de São João, né? Aí eu vou aqui preparar uma canjica para nós comer, tá certo? Aí eu vou aqui compartilhar com vocês eu preparando a minha canjica. Aqui já tá o milho, ó. Já tá aqui descascando o milho para daqui a pouco eu cortar. A minha canjica, pessoal, eu vou preparar aqui no fogão a lenha, ó. O fogo já está aqui a todo vapor. Fogão. Pessoal, tô aqui, ó, cortando o milho agora para preparar a canjica. É muito bom, né, gente? Uma canjiquinha do milho verde. Eu gosto muito. Aí, tô aqui cortando para depois passar no liquidificador. Olha só, gente, aí Gélio tá aqui, ó, cortando uma carninha de porco. Aqui tem, ó, umas bistequinhas pra gente assar na fogueira, né, amor? Uhum. Aí tá ali, ó. Então as bistecas na fogueira pra tomar. Ah, eu tô aqui, pessoal, cortando, né? Eu tô aqui sozinha porque Joana e Joelma ainda não chegou da escola. Que hoje elas foram pra escola. Eu fui trabalhar também, só que cheguei um pouco mais cedo, né? Aí tô aqui adiantando a nossa canjica para mais tarde a gente comer. Pronto, pessoal, já cortei aqui o milho, ó. Aí já estou aqui passando no liquidificador e coando aqui, gente, ó. Eu coo aqui, ó, nessa peneira, porque como ela é grossa, né? Os buracos aí, ó, fica toda, ó, a casquinha do milho. Gente, olha só a nossa fogueirinha, como é que está por aqui, ó. Já colocou fogo nela. Olha só, pessoal. Já está super pegada, gente, olha. É bom, né, pessoal? Aí, ó. São João no sítio. A gente faz uma fogueirinha para esquentar, né? Esquentar o frio. Tá muito frio. E olha só a nossa fogueira, como é que está. Olha, gente.
Nossa noite de São João está estiada. E está assim. Pronto, pessoal, olha só, já passei aqui todo o milho no liquidificador. Aí agora eu vou acrescentar, pessoal, a manteiga e o açúcar. Uma 2 colheres de manteiga e o açúcar. Já coloquei, pessoal, a manteiga, né? O açúcar e também coloquei a canela em pó. Agora é só levar ao fogo. Pessoal, já estou aqui, ó, na beira do fogo, mexendo a minha canjica, ó. Já está no fogo, ó, no fogo na lenha. E olha só, gente. Foguinho, ó, bem pegado. Gente, olha só que delícia. Minha canjica já está pronta. Olha só, pessoal, quanto rendeu. Aí eu coloquei uma canelinha em pó. Dessa daqui, ó. Por cima, né? E é isso. Agora é só saborear. Ó, gente, Lela tá aqui. Abandonou a fogueira que não quer pegar, né, Lela? Não quer pegar, não. É a lenha verde, Lela. A linha verde. Ó, A linha de gente. cajueira e para botar de manga seco, mas você for botar de cajueira bem por cima. É. Mas pega, ó. E minha gente, olha aqui como está a nossa mesa. Feijão tropeiro, salada, uma carninha, um bolinho, arroz, refrigerante, outro bolinho aqui de milho. E esse bolinho aqui é de macaxeira, né, Joane? É sim, que minha nossa tia fez, não foi? É sim, que a nossa tia fez. Se minha gente... Brinca. Se minha gente agora vamos se servir. Senta aqui bem aqui na mesa. Bianquinha aqui, nossa amiga. Senta aqui bem aqui. Tá aqui. Joane senta aqui na Tá frente. aqui minha gente, aqui na mesa. Almoçando. Chegamos agora da escola, foi, Joama? Foi sim, minha gente. Nós chegamos agora. Ô, Jama, segura a câmera, Jama. Agora vai passar a câmera pra nossa irmã Jailma. Senta aí, João, vai. Sentar aqui também. Vem, mãe. E agora vamos jantar, minha gente. Aposto tá certo. Tchau. Oi, gente. Oi, gente. Olha só, pessoal, como vocês viram aí no início do vídeo, né? Joane e Joelma jantando lá na casa delas. Aí elas vieram aqui pra casa, não foi? Foi. Pra gente terminar a noite de São João, né? É. Já aí queremos desejar a todos vocês inscritos que nos assistem, nos acompanham aí, um abençoado São João, né? De muita paz e saúde para todos vocês e toda a sua família, não é isso? É sim. Então é isso, pessoal. Nós vamos aqui mostrar a nossa fogueira que a gente fizemos aqui, assar o milhinho e é isso. A fogueira aqui já pegou bem, já tá queimando, ó. Aí aqui nós está assando uma carninha de porco para comer. E é isso aí, gente. Milhinho. Gente, vou assar agora um milhinho aqui na fogueira. Não ignore o meu espeto. Vou botar aqui pra assar. Tem que improvisar. É improvisado, né, Joane? É sim. Tá quieto. Tá Nossa quieto. fogueira de São João. Tá aí, tá bebida, hein? Tá lá. Tô tirando aqui uma carninha quentinha. Agora pra nós comer, né, Joane? É sim, minha gente. A Joane tá provando da minha canjica. E aí, Joane? Ficou bom, ficou 10. Nota 10. Ficou boa? Ficou bom. E Joelma? Agora eu vou provar, minha gente. Já provar. Só deixa eu Diga, encher tava aqui a comendo colher. carne, agora eu vou provar a canjica. Uma delícia, viu? Ficou boa? Ficou boa. Eita, meu milho! Eu tava esquecida. Vou virar aqui meu milho, gente.
Olha. Tá assando, tá assando. Pessoal, então nós vamos aqui encerrar esse vídeo, né, meninas? É sim. De fundo ali a fogueira queimando ainda, ó. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Esse foi um pouquinho da nossa noite de São João, não foi? Foi. Então, nosso muito obrigado. Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.